Pois é, galera, que é mangue seco, já tá à noite, a maré tá bem alta, não vai dar pra gente pescar muito. Mas se eu pegar menos meio quilo, vai dar pra mostrar pra vocês aí, viu? O negócio tá muito escuro, não vai dar pra mostrar a pescaria dentro d'água, mas tamo junto, né? Bora lá. Aí, galera, amarramos já o rabo da puçá. Agora a gente vai entrar no mazão. O negócio não dá pra ver. Não dá pra ver porque tá muito escuro, né? Lá os navios lá na ponta. Dá só navio, né? Só navio dá pra ver. Mas essas luzes aí não é pisca-pisca não, gente. É navio. E agora vamos doutrinar no camarão. Pelo menos meio quilo a gente vai pegar, gente. Não é possível. Então valeu. Vou lá e volto já já. Bora lá. Primeiro lance, pegamos mais ou menos que uns meio quilo, mas vou mostrar melhor para vocês. Aqui. É fartura o ano todo, gente. Mas a galera não quer vir buscar, né? Ai, olha isso. Meu Deus, olha. Olha o tamanho. Tem camisa aqui não, né? Não. Olha o tamanho desse camarão branco. Olha aí, ó. Vivinho. Olha aí, piticaia. Mexe devagar assim, porque às vezes tem bagre. Olha aí, ó. E é piticaia mesmo. Saiu até a Thaís aqui. Pera aí. Deixa mais de peixe aí. Mais de peixe só com o âmago. Tá aí a saída. Olha isso. Olha. Esse piticaia aqui, gente, ele dá. Ele começa a dar no começo de fevereiro. E vai até julho, julho para junho. Na Semana Santa é bom. Mas eles proíbem, né? Eles vão começar a proibir a pescaria de camarão. Mas olha, para Semana Santa dá certinho. Diz que dá para fazer uma torta, um mexido, ou só na água no sal mesmo. Só dá para comer cru. Nós vamos lá de novo dar mais um lance, pente para cá. Mas eu lanço. Bora lá, bora atrás de mais meio quilo para completar um quilo. Tá chegando um ano aí. Aí, galerinha, um segundo lance. Vou abrir esse aqui porque veio um toco, meu irmão. O tamanho desse toco. Aqui. Parece uma mão. Esquisito. Aí, galera, eu sei que amanhã vai dar muita gente nesse mangue seco por causa desse vídeo, mas olha, só não deu para pegar mais porque a maré tá muito alta. Já sabia, né? Porque a hora da maré tá coincidindo muito alto logo cedo. Aqui, ó.
São mais ou menos umas 7h40 por aí. A maré tá dando 6 horas ainda no claro. Mas essa semana, daqui pra sexta-feira, a maré vai estar baixinha. Esse é um camarão que é bom pescar com maré baixa. Não sei se tem lavado, né? Tem um lugar que tem lavado. Lá na Raposa mesmo, lá. Ali pro lado do centro da praia de lá, dá bastante. Mas olha, gente, a gente andando alguns metros, a gente andou um pouquinho. Andou um pouquinho, que a maré dá muito. Olha um tanto de camarão. Ainda bem, dá muita água viva, ó. Aí. Sarnambi, ó. Interessante. Então aí, galera, tá dando sarnambi na beira da praia aqui do Mangue Seco. Até na Pussá tá vindo, ó. Passei hoje pela manhã, bem cedo mesmo, maré enchendo. Tinha muito sarnambi. Tinha muito gente tirando. Olha, maguinha amarela. Ah, isso aqui é um risco, gente. Como ele já tá meio baqueado, não vale a pena soltá-lo não, senão ele vai acabar machucando o pé de alguém. A gente vai deixar pra limpar em casa, né? Mas olha, tá achando até um... de pescar, cara. Até uma... até pedra de dama. É mesmo? Dá pra fazer, né? É, água tá fedendo pra porra. E o velho camarão branco. Olha, esse aqui tá cheio de detalhes, ó. Depois a gente vai limpar melhor em casa. Aí vocês vão dar uma olhada pra cá. Esse é o grito da vitória. Bora, Patrick. Vai, chego do serviço, filma aqui, chego do serviço cansado e o cara me bota pra carregar, parceiro. Bota pra carregar, eu mando é mesmo. É menino da Pussá, é menino da Pussá, é menino da Pussá. Eu sou o mais cobiçado da raposa. Aí chega o cara, não parece que o café com bolo. Caramba. Então eu fico só pra mim. Por mim. Eu não, é a camisa. Não sei, o. Tenho certeza, né? Mas... olha, galera, depois que a gente pegou o piticaia, né? Pegou algumas sujeiras, algumas folhas, alguns peixinhos. Mas olha aí, ó. Aqui é só fartura, gente. E começou agora. Daqui uns dias vou mostrar pra vocês cerca aí de uns 30, 40 quilos. No mínimo 10, né? Pra gente não exagerar. Mas camarão dá muito aqui, viu? Bastante. E a pescaria dele é uma pescaria fácil. Mas tem que ter pessoa de coragem, né? Porque a preguiça nesse lugar predomina. Rapaz, esse cara até tinha acabado na rima. Se eu fosse teu carro mesmo. Eita, ó. E tá brancão. Ah, aquele confeito um cavalo. Nem tá brancão, ele era mais assim. Ele ficava em cima do fogão. Ele era mais escuro. Os restos. Ele é bonito. Cause I don't know what nobody's here.